buraco para poder entrar no mar. Certo, marinheiro. Fique atento, porque o mar não está para peixe. Em guarda! Marinheiro. Olhe adiante e vê se há algo de errado na frente. Não vejo nada, filho. Tenente! Sim, senhor! Pegue a luneta, suba em cima do mastro e vê se vê algo. Estou vendo, senhor! Estou meio confuso. Parece um homem, mas também parece um animal, senhor. Deixe de boiolice, homem. Fique atento, foque na situação. Estou vendo, senhor. Está crescendo. Estou peladinho. Agora sou muito, senhor. Então grite o que ensaiamos por meses nessa viagem. Terra vista! Levarei as armas. Desembarcaremos nesse território. Quem são os nossos colonizadores? Vocês se acham totalmente livres? Sim.